Yeah, when? What's it as? Não, ainda tem um desenho na mão. Só amanhã, sim, bro. Amanhã, é claro. Não, ainda tem desenho. Eu tô chorando, tchau, polícia. Tchau, polícia. Como se chama isso? Ok. Zico, o que é que é? Cuidado! Muito obrigado pelo adorar! Esponja, você está despedido! Pera, vai pro chinelo, go. A piscina é no meio. Na próxima. Lavando. Você? Lavando. Vai. Lavando. Ok. Vai, Yogi. Vai, Yogi. Deixa andar ali. Andar ali. Não, deixa andar ali. Andar ali.